que foi parar na tela do cinema. O bonde tá formado. MV Bill, Camila, CDD, junto e misturado, é lado a lado. O bonde não para, o bonde não... MV Bill acabou de lançar o álbum Causa e Efeito e Manos e Minas aproveitou a passagem dele aqui por São Paulo para trocar uma ideia sobre o novo CD, entre outras coisas mais. Causa e Efeito conta a história de 3 anos de escrita. Me mantendo antenado sobre os assuntos atuais e assuntos que eu também estava envolvido diretamente, foram me influenciando para montar esse disco, que é o meu primeiro de forma completamente independente. Tamo junto novamente, os pretos da favela que virou linha de frente, acreditando, carregando no peito, emergindo do fundão, fazendo do nosso jeito preto. Pra quem não acreditou, veja bem que se enganou, o bonde passou, levantou poeira, atropelou, quem não foi ficou. Pra produção, eu contei com um time bem eclético. Tem o Luciano daqui de São Paulo, que eu já estou acostumado a trabalhar com ele já faz tempo, desde o primeiro disco. Mas também tem algumas coisas inusitadas, como o KLJ, que é DJ dos Racionais MCs. Ele faz uma música que é muito importante, que tem um arranjo de violinos, que é do DJ Luciano. E tem a participação do Chuck D, que é o vocalista do Public Enemy. É uma música emblemática para mim. Tem uma releitura de uma música de 2002, que era Cidadão Refém. Que continua com a participação do Chorão, do Charlie Brown, ganhou uma nova roupagem. E tem a minha participação, tem a participação da minha irmã Camila, que ela canta, sei lá, mais ou menos 60% do disco. E ainda tem uma faixa solo com o nome dela, Camila CDD. Vamos, que a caminhada é longa, o bonde não para, tem que estar ligeira, que só aluga pra quem encara. Na vida vivida, sofrida, já temo a partida, vem comigo. Para o rapper, os valores do hip hop estão cada vez mais contagiando a rapaziada nas periferias do Brasil. Hoje eu vou em algumas periferias que eu vejo pessoas que nem curtem hip hop, nem sabem o que é. Mas aquele sentimento que o hip hop passa já está embutido. De superação, educação, buscar transformação. No bonde só quem é? Na fé, é nós. Já é. Homem, mulher, firmou. Falou. Quem não se confirmou, mete o pé. Só por existir o hip hop, acho que todo mundo que é parte desse meio já deveria ser premiado pela dificuldade que tem de manter a cultura viva. Então, acho que, no geral, o hip hop já tem uma medalha pela sua própria existência.